Campinas você quer? A Campinas da tecnologia ou a Campinas dos ônibus que param por falta de combustível? A Campinas das andorinhas ou a Campinas da poluição? A Campinas de um povo trabalhador ou a Campinas que agride morador? Que Campinas você quer? A Campinas de grandes hospitais? Ou a Campinas que abandona os seus quintais? A Campinas de grandes universidades ou a Campinas onde faltam creches? A Campinas da cultura? Ou a Campinas das tarifas nas alturas? A Campinas dos IPs ou a Campinas dos grandes congestionamentos? Que Campinas você quer? A Campinas do Atibaia, Capivari ou a Campinas do Cabide? A Campinas da vanguarda? Ou a Campinas envergonhada? A Campinas do coração? Ou a Campinas da corrupção? A gente não quer mais ser chamado apenas para votar de dois em dois anos e assistir a tudo passivamente. A gente quer ter voz ativa em nosso destino mandar. A gente quer mais democracia, mais espaço e mais tempo para viver. A gente quer a cidade para as pessoas, para o encontro e para a felicidade. A gente, como você, sonha com uma Campinas justa e sustentável. Por isso, estamos te convidando a participar. Somos muitos e estamos juntos. Somos aqueles que suam e sonham. Eu e você somos mais do que espectadores. Vivemos e sentimos nossa cidade e sabemos como torná-la melhor. Que Campinas que a gente quer? Contribua, sugira, participe, discuta que bairro você quer, que escola você quer, que praça você quer. E venha com a gente construir a Campinas dos nossos sonhos. A Campinas que a gente quer.